tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. E pra quem não me conhece, eu me chamo Erika. E a receita de hoje vai ser um bolo mousse de maracujá, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso garantido aí na sua casa. Eu espero muito que vocês gostem da receitinha. Então, se você quer aprender, não sai daí e vem comigo. Então, pra começar essa receita, vamos precisar de um recipiente. Vamos começar batendo os nossos ovos. Aqui eu tô utilizando 4 ovos. Vamos bater aí por cerca de uns 2 minutinhos. Se você preferir, você pode estar fazendo esse procedimento no liquidificador ou até mesmo na batedeira, tá bom? Mas eu vou fazer aqui na mão mesmo, que dá super certo. Prontinho, bati por cerca aqui de 2 minutinhos. Em seguida, acrescente 1,5 xícara de açúcar. Lembrando que as minhas xícaras são de 240 ml. Agora vamos mexer novamente. Junto vamos colocar 1 xícara de chocolate em pó 50%, 1 xícara de leite e 1 xícara de óleo. Vamos misturar novamente esses ingredientes, só para eles agregar tudo muito bem. Então misturei tudo muito bem, agora vamos acrescentar a nossa farinha de trigo. Eu vou peneirar aqui a minha farinha de trigo. Estou utilizando 4 xícaras, tá? De farinha de trigo sem fermento. Vou colocar essa farinha aos poucos e misturar para facilitar, tá bom? Não vou colocar de uma vez. Então misturei tudo muito bem, ó, até a nossa massa ficar bem homogênea. E olha só a consistência que ficou aqui. A nossa massa ficou super bonita, né mesmo? Por último, vamos colocar o nosso fermento em pó. Eu vou utilizar aqui 1 colher de sopa de fermento em pó, tá? Agora é só a gente mexer de baixo pra cima, só pra esse fermento agregar super bem na nossa massa, tá? Delicadamente, não precisa bater com muita velocidade, de baixo pra cima... Prontinho, ó. Misturei tudo muito bem até o nosso fermento agregar na nossa massa. A nossa massa do bolo já tá pronta. Agora é só a gente transferir para uma forma. Então vamos despejar aqui a nossa massa dentro da nossa forma. Lembrando que eu já deixei o meu forno pré-aquecendo, tá bom? Olha que massa mais bonita que ficou. E agora é só levar no forno, como eu falei pra vocês, já deixei pré-aquecendo a 180 graus, por volta de uns 40, 45 minutos. Você espera dar meia hora, aí você abre o seu forno, coloca o palito de dente. Se sair limpo é que está totalmente assado. Se não sair, aí você deixa por mais uns 5, 10 minutinhos aí, tá bom? Então vamos levar lá no forno e já já eu volto pra gente dar continuidade. O nosso bolo já está pronto e totalmente frio, agora vamos bater o nosso mousse de maracujá. Então vamos precisar do liquidificador. No liquidificador coloque 2 caixas de leite condensado. Cada caixa tem 395 gramas. Duas caixas de creme de leite. Cada caixinha tem 200 gramas. 2 xícaras de suco de maracujá concentrado. E por último, a nossa gelatina sem sabor. Aqui eu estou utilizando 2 pacotes de gelatina sem sabor. Cada pacotinho vem 12 gramas. É só você seguir as instruções que vem atrás do pacotinho, tá bom? Para poder estar preparando ela.
E agora é só bater por 2 minutos. Então bati aqui por 2 minutos, vou deixar reservado aqui no nosso liquidificador. E como eu falei pra vocês, o nosso bolo já assou, ficou por 45 minutos no meu forno, mas sempre olhando porque varia de forno em forno, como eu sempre falo aqui também no canal, o meu forno ele é elétrico, então dá aquela super diferença no forno a gás, tá? Mas é só fazer o teste do palito, coloca o palito e se sai limpo, é que já tá totalmente assado. Então vamos agora desenformar. Então agora o que que vamos fazer? Vamos retirar a tampa aqui do nosso bolo pra ficar por igual, tá bom? Então vamos tirar bem leve, não precisa tirar muito não. Então prontinho, ó. Tirei aqui a tampa do nosso bolo, tá? Não joga a tampa desse bolo fora. Faz o favor de comer ela, hein? Tomar aí com um cafezinho, tá bom? Como vocês podem ver, ó, a massa ficou bem fofinha. Agora é só a gente cortar esse bolo ao meio, tá bom? Vamos tentar cortar ao meio o máximo possível pra gente conseguir, ó. Vai fazendo assim e vai girando o seu bolo e vai cortando as beiradas primeiro antes de cortar todo ele no meio. Então vai fazendo assim, ó. E pra ajudar a tirar aqui esse bolo, eu venho aqui com uma tábua de carne, coloco assim, ó, pra não ter perigo de quebrar, tá? Olha que fácil. Vou tirar aqui o meu bolo e pegar a nossa forma de volta. E como vocês podem ver, eu forrei essa forma com um plástico filme. Por quê? Pra não ter risco do nosso recheio vazar, tá? Porque ele é de fundo removível, tá bom? Vamos colocar a massa do nosso bolo aqui dentro. Vamos molhar com um pouquinho de leite para esse bolo não ficar seco. E a gente vem e despeja o nosso recheio aqui sobre o nosso bolo. E vamos cobrir nossa forma com plástico filme. E agora a gente vem com a nossa outra parte e coloca aqui por cima com cuidado. Dá uma apertadinha de leve. Molha com leite pra não ficar seco o bolo. Eu não coloquei açúcar aqui no nosso leite pra não ficar um bolo enjoativo, mas se você preferir, pode estar colocando umas colherinhas de açúcar ou até mesmo o leite condensado, tá bom? Agora você vem com um plástico filme e cobre todo o seu bolo. E agora é só a gente levar na geladeira, na parte normal, por cerca aí de 3 a 4 horas, tá? Até o nosso mousse ficar totalmente firme. Então já já a gente volta para dar continuidade. E deixei o nosso bolo na geladeira por 5 horas, tá bom? Vou retirar aqui o nosso plástico filme. E agora vamos desenformar. Então é isso, ensinei aqui um bolo mousse de maracujá simples, porém você pode estar jogando uma ganache por cima. Pode também cobrir ele com chantilly ou até mesmo uma caldinha de maracujá, tá bom? Então vou tirar agora um pedaço pra mostrar pra vocês bem de pertinho como que ficou. E olha só, gente, a verdade é que foi um pedaço bem generoso, não é mesmo?
Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!